Ministro Coordenador Assunto Econômico realiza encontro com CCI Teli, onde busca solução para a folha de sessão Nebesai. Ministro Coordenador Assunto Econômico Hateten, Hanesan Mahom ba Empresário Timoruan, Governo tem que criar cooperação dia com a CCITL ato discutir situação atual economia railaran, liu-liu ou ensa ato buka solução ba folha sang ne beda daun ne sa emakas. Uhin e a oportunidade de acta teve se encontro o Presidente Câmara de Comércio o Ninia Vice-Presidente Sira, Anir reunião de trabalho de importante TVTV, 2022, né? Ato Itahareba, onde esse serviço é mútuo entre a Câmara Comércio, Indústria e o Governo. Câmara Comércio, Indústria, organização de NB, Hamahumbai, empresários timoruanos, Sira, Tambanema, que está preciso realmente entender a cooperação, e Liu-Liu, ato Insa, está. Pela serviço mútuo, ato pela hareba situação atual neve e a especulação folha sanser neve agora lá o rela e itinerailara. Governante ni hatutan, CCITL homekai se cria equipa conjunta ida, o de hala socialização ba empresário sira, con a balei neve implica ba folha sansaem. A minha concorrência ato pela oensa e a equipa conjunta neve, pela Câmara Comércio bele participamos e a equipa neve bele unsabel halo inspeção ou incluindo socialização bai a situação atual neve implementação da lei neve aplica bai a artigo sosasang neve ni folding sai agora é importante betamba tem que serviço mútuo ato bele socializa a laos vet ita for penalização basira neve la cumbre mas ve continua formos informação basira neve sira atene atenune hotu hotu bele atene e bele cumpri lei neve iha. Lihu si debate oze ring rua rua nulu resintolu ia tinan kotuk governo introduz imposto seletivo consumo fon composto rusi por cento sanulu to por cento tol nulu bakreta imposto ba tabaku rusi dólar lima nulu sa ba dólar atus ida cada kilograma imposto ba masimidar no bebidas açucaradas ho dólar tolu cada litro. Agustin da Costa, GMN.